Geralmente, as peças que eu escrevo têm um viés um pouco diferente, assim, da dramaturgia tradicional, digamos. Raramente eu tenho um personagem principal, sabe? A minha peça é sempre uma peça da coletividade. A única exceção, talvez, seja o Café da Manhã, que é uma peça que eu denomino de soneto pequeno burguês. Exatamente porque ela tem uma estrutura, digamos assim, que se baseia nas personagens, seis personagens, sendo que a personagem feminina é, digamos assim, poder-se chamar de personagem principal, né? Que é em torno dela que giram os acontecimentos. Mas, em geral, não existem esses personagens nas minhas peças. Minhas peças são personagens que passam rapidamente. Elas vivem da coletividade. O último carro é o exemplo mais claro disso, né? As personagens existem em uma cena e depois entram numa voragem coletiva, né? Em que elas somem, desaparecem ou aparecem esporadicamente, né? Você não as distingue, você só distingue a coletividade, né? É quase sempre assim, né? Mesmo quando é o contrário, não são personagens que se afirmam pelo fato de serem personagens, digamos assim. São pessoas que refletem sobre o que está acontecendo em cena, entendeu? Mesmo a minha última peça, que foi a cena que eu dirigi, escrevi, foram as polacas, você não tinha um personagem principal, você tinha vários personagens, entendeu? A trama não girava em torno do personagem, sim, em torno do contexto social em que elas todas estavam submersas, né? É uma diferença porque, só para citar as polacas, né? Você tinha uma multiplicidade muito grande de personagens. Então o ator fazia várias personagens, entendeu? O trabalho de um e de outro pode ser muito, muito parecido, mas ao mesmo tempo o ator tem que estar sempre se despindo dessa e botar outra, tá entendendo? Quando eu falo isso é porque eu digo que não tem uma continuidade de personagem. É um personagem que atravessa a peça inteira, né? E o que a gente chama de um personagem principal, que é em qualquer peça que você leu, pelo menos na maioria delas, as grandes modificações se dão, né, no personagem principal, que ele começa de uma maneira e vai terminar de outro jeito, tá entendendo? Há vários personagens que são, digamos assim, afluentes desse personagem, mas que eles não se modificam fundamentalmente. O personagem principal não, ele sempre se modifica, né? Isso desde o teatro grego, né? Você vê, por exemplo, um exemplo clássico, onde é o Édipo Rei, né? O Édipo é um, no início da peça, quer dizer, ser um rei que foi alçado à sua soberania porque ele conseguiu decifrar o enigma da Esfinge e, portanto, livrar a cidade de Tebas das catástrofes, enfim. E no final ele é outra pessoa, né? Por sua própria ação, ele vai descobrindo que ele cometeu, né, um parricídio, né, e o incesto. Ele é o grande criminoso, né? Então, quer dizer, ele se modifica fundamentalmente, né, sabe? Então é sempre esse caminho, né? Há uma modificação muito drástica, né, da água para o vinho, quase sempre nas personagens principais. No meu teatro não existe. No teatro que eu escrevo, pelo menos, né? De maneira geral.